No! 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 Faça o barulho! Eu não quero rodar. Vamos chamar um convidado para rodar. O Filipe. Filipe, vem aqui. Bora. Salve palmas para o Filipe, caralho. Vamos levantar nas horas. Tudo bem? Boa sorte. Obrigadão. É teu. Não, mas não é preciso. Ele escolhe. Era só para aparecer. Ah. Não. Só por essa moral é bom que as linhas tenham todas bem decoradas. Essa careca. Yo! No momento até contra a luz, porque também. Isto é a Liga Knockout. Vamos ali assistir um problema técnico que já está resolvido. Isto é a Liga Knockout. Esta merda vai ser hoje muito diferente. E espero que toda a gente aproveite. Estou a ver aqui na plateia um público mais velho. Ok? Por norma, a gente tem sempre aqui uma faixa etária um bocadinho diferente. Pessoal mais novo, pessoal mais velho. Só estou a ver gajos que já têm quase a minha idade. Essa merda é ninguém. Há um sábado poder juntar aqui pessoal que tem mais merdas para fazer, para vir aqui apoiar. Essa merda é de outro nível. Não sei se vocês estão a perceber, mas eu tinha muito sítio para estar aqui hoje, mas nunca na vida podia falhar. Porque isto é o início de algo novo. Isto é agarrar pessoal que tem a sua história, que está a aproveitar o seu conhecimento para passar aos novos MCs que estão a vir. Então isto é outro nível de consciência que está a acontecer aqui, está bem? Eu não sei como é que foi o processo do sábado de indução com vocês, mas sei que a partir daqui a gente pode fazer algo novo, algo lindo, algo maravilhoso, está bem? Por isso, salva palmas para os mentores, agora mesmo a sério. Tempo, o tempo é outra vista. Vamos aí. Bora! Roda, caralho! Então quem é que começa? Sou eu. Está-me tudo a ouvir? É, é. Antes de mais nada, é melhor me apresentar. Sim, sou eu. O Chifu da Gan Malabá. Aviso já. Não é por teres passado bem a vida que hoje não vai haver aqui sangue, Malabá. Eu gosto de funny punch. Então hoje, vim abrir esta boca de palhaço. Mas não penses que é fazer parte do teu gangue, Malabá. Já ele queria ser. Mas vai ao móvel e não há chacal. É tão normal que o nome deste Pinóquio não tenha Gan Malabá. Bro, 4 battles em 5 meses. Pede ao teu amigo o colete à prova de bala. Toma a cagar se no cartaz A, o G, que para ti nem traga shot, não. Na minha estreia eu disse que era só headshot da capa. E sinto que isto é um para um, não sei se fizeste bem escolher esta opção. Opção? É assim que se parte palavras. Tenho-te na mira e vejo que és débil tu, só queres débito. Vim-te matar a antiga enquanto faço o débito, contudo. Vejo-me sempre com esta paleta. Mas já contigo é só cash. Então vou-te ensinar o que aprendi contra a lendária. É que se pensas muito nos números, acabas por te esquecer da letra. Dread, a vida começou a dar raia tipo Shuriken, mas eu sou uma estrela feita de aço. Shuriken, cortei laços quando vi o que a Shori quer, fui à lacalha e fiz-me lá man quando percebi que isto não é só tudo massa. 2 meses depois, lá cantera. O Galeno vai batalhar, primeira vez com o Xisco Baza. True story. O Relvas a dizer Dominico, o X quase a dar um drift e o Galeno a dizer que veio com trocadilhos que esteve este tempo todo a guardá-los. Olha, os meus trocadilhos são tipo putos a trabalhar em fábricas. Já. Yeah. Não precisei de muito tempo para formá-los. Por falar no La Cantera, se quiseres vem para aqui com dicas super originais. Ué? Tá? Por falar no La Cantera, se quiseres vem para aqui com dicas super originais com a minha voz. Ou usa áudios meus a chorar mandados por outros papos. Mas é irónico. Deve ser canibal. Já que dizem que tenho a voz do Cocas quando passei toda a minha vida a engolir sapos. Mas falando em usar áudios mandados por outros papos, vá. Ela nem é uma dogma, esse é o meu dogma.
Tens o 13 na camisola. Deste azar. Hoje é contra o Pogba. Então fuck, na. Esse galeno nunca vai fazer o cool que fez ali. Isto é Marvel. Não é DC. Eu é que sou o 10 daí. Então... então cresce aí. Roubas batatas no quintal do tio Manel? Ya. Yeah. És bué da Tugby. Contra a cadelinha saquei a shot. Agora dou-me com cara de Pugji. Logo vi. Mas achas que fizeste mais que eu? Então diz-me, old school. O que é que fizeste tu nisto? Passaste o relevado alentejano, mas hoje pinto mais um L no nome. Fazer outro tipo de tuning. Ah, eu jogo paddle. Então hoje vais levar por tabela. De quem? Tu, menino? Sente em estado bruto, deixei-se pseudo-ídolos no canto, galeno. E defende todos os teus ângulos, vais pensar que sou o Trubin. Calma. Agora percebo porque é que fizeste mais que eu. Meter mais um L no nome, pseudo-ídolos, estado bruto. A diferença entre nós é que nunca precisei de baitar o nome a MCs do Norte para vos deixar de luto. Então esquece, puto. Vais para aqui armado em Rocky, quando não passas de um rookie. Roubas rimas, mas não vais ser o rei dos piratas, mesmo que a letra D não passas de um monkey. Mo kid. Se vens dar para real com dicas fake para ganhar combo, então vai para a igreja, seu bet merda. O teu lugar não é aqui. Até porque Deus não passa de um bando de mentiras para ganhar dinheiro. E eu sou mais low key. Espera. Deus, mentiras, low key. Segura as tuas ilusões que a tua derrota vai ser em tempo igual. É que hoje vais levar tanta punch. Hoje vais levar tanta punch. Hoje vais levar tanta punch. Vais pensar que estás preso no loop temporal. Então não me leves a mal. Só estou a tentar ter sucesso e encontrar aqui desse portal. Não. Aliás, se é da tua curucula que eu nunca vou portal aqui, tens muita moral, kid. Mas tenho uma dúvida. Contra o Relvas acabaste a battle a dizer que trabalhas para a Compal. Compal? Então porquê que foste para o Patreon da Knockout dizer que o rap do Jonek tem suma mais? Brado, em suma vais. Levar com tanta tinta em cima vais ver cá como te calo. Não. Vais levar com tanta tinta em cima vais ficar como cal, como tal. Hoje é carrinha, pés juntos. Vim tirar-lhe os pés do chão. É que ele fala tanta merda no Twitter, deve pensar que é colateral. Vim trocar a tática, galeno. E levar as tuas palavras ao extremo para perceberes que agora é que tens um verdadeiro problema colateral. O lema é que o meu rap nunca vão comprá-lo. E para quem não percebeu esta ronda, fica aqui o resumo. Só vim mandar o teu rap com pau para fora do ringue, tipo sou lutador de sumo. Bora, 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 bora. Ok, não sei se me estou a ouvir bem. Yeah. Finalmente, Liga Knockout. Chamaram para vos apresentar o Chifo. Sinto um completo inapto que vem com fé de não ser confeccionado, já que eu vim assim cru. Vais ver que vai ser melhor que a minha primeira, mano. Eu vim com tanto brilho para te afiambrar de tal maneira até tornar isto um campo frio. Estou a ver que de entrada trouxeram-me o Daniel Ribeiro. É engraçado que eu vim acabar contigo e no fim... Não vou ver o Daniel inteiro. Quando me ouvem, todos me acham pesado. Já eu acho o rap do Daniel ligeiro. Vou acabar a battle lá, apagar-te nights na testa até fazer do Daniel cinzeiro. Então, calhou-me o timidito do game. O derrotado para sempre. O que grava áudios, Belém. O rapper que fala para dentro. Estão a deixar-me entrar na selva e há muito rapper assustado porque eu primeiro tratei da relva onde tu hoje vieste ser pisado. Bem, eu brinco com a tua vida, tu não tens rap para os reais. Eu vim instruir esta alma perdida, eu faço mais que os vossos pais. Estás a jogar isto em beginner, se vês contra o boss cais e podes vir com a tua torcida, que hoje o teu braço torce mais. Bem, eu estou a ver é que tu tens pesa menos para o meu pensamento. Sempre que eu rimo ele sem talento, porque é tão sem talento? Como não tens nada na cabeça, então vim pô-lo a prémio. E se não tens bases nesta merda, eu sinto que te falta brilho. E isso comigo não cola, gênio. Não é por teres rimas que se apanham à primeira que elas são singulares. Que achei do banco essa dica ligeira, mas aqui estão titulares. Chamaram o melhor da última cantera para vir matar este deficiente, mas hoje vou mexer contigo como se fosse enólogo. Porque só me põe em reservas à frente. Eu e tu, mano, lamento, não senti conexão. Eu venho para aqui chamar a luz de pussis, mas quando se fala de conexão, estão a preparar-me para refeições grandes, porque sou o que mais presta da fornada. Ainda dizem que tenho posições arrogantes, mas eu não mudo esta por nada. Eu vim tão forte na minha estreia que o Xisque chamou-me Hulk Paraíba. Já o Cardoso, quando te ouvir hoje, vai dizer, puto, para aí, pá. Vai parecer...
Vai dizer, puto, para aí, pá. Vai parecer que meste algo fora do prazo porque vão ver o deficiente a aziar e meteram-te contra o gajo da farmácia. Porque hoje, chifu, vai ser sempre a aviar. Podiam-me ter metido alguém com jeito e não que só cospe com jato. Batalha de rimas é o conceito, batalha de cuspidas. É com o facto, vim comer o lanche que me foi feito sabendo não assinavas o contrato. Eu ponho-te a tapantes no teu peito, tu não me ganhas nem compacto. Não venhas para a macacada, porque no meu bloco estes chá, aguins, também pálidos. E eu tenho a caneta tão bem educada que no meu bloco não vês lá picho ou lápides. Se vens representar com um guião que não é teu, isso não é válido. E os meus sentidos nem um duplo vê como aos do Walid. Eu vim ativo porque pediram um galeno forte à frente deste chaval, mas só fico festivo quando vir que tens a morte mais iminente que o festival. Tem, caralho! Ei, eu. O melhor do La Cantera. De facto, comecei a Betel a chamar de Pinóquio e faz sentido. Precisas de um grilo para ter um tico e um teco. O sonho dele era ser um menino de verdade. O teu é só mesmo deixaste de ser um boneco. Gonçalo Pereira. Pisaste o relvado alentejano, mas hoje a pista é outra. Pegue pelas iniciais e vês que a tua carreira não está a correr sobre rodas neste moto, GP. Fico com a moto, tu ficas com o GR, já que só rimas com ar, eu trago outro elemento. Porque se o que eu digo é sempre true, vão ver que as minhas linhas estão a ficar caras tipo energia da BP. Quem me chamou foi o ex-BAP, mas BNFIM. Quem me chamou foi o ex-BAP, mas BNFIM. Querias fazer drill ser um hardy, mas só consegues rimar com ar, and B, é preciso mais que isso. Mais piso, fazer multis com pouco percepa, mais tiço, mas fixe. Hoje apanhas todos os lados, tipo estás no pá dali, adoras rico, foda-se. Hoje apanhas todos os lados, tipo estás no pá dali, adoras rico, chete, rica, chete. Não sei se curtes ténis. É que eu não te vi chamar FDP, mas é bom que fujas rápido para o Algarve, tipo lá, ATP. Se usa o meu cavalo enquanto me expresso, metes o trombone na boca e sim é o símbolo do CTT. Não tens entrega, vai para o centro de emprego, sente e aprende. Achavas que conseguias desarmar as minhas bombas neste Counter-Strike armado em CT? Deve-te estar com a cabeça em Marte, porque olham para ele e dizem que é T. Quietinho! Mas por falar em CS, sei que jogas paddle pelo Farense, but I keep it simple. Aqui não há easy forense. Depois de matar, não encontrou o corpo nem com polícia forense. Vi com malícia por esse. Querer pôr preço no que faço quando não tenho cupão para este cupê. Não sei se tens os meus fetiches, mas hoje levas cupê. Ainda nem rimei metade do round e já perdeste esta battle. Raios! É que ele nem o vê! Bora, bora. Mas falando em ultravioleta, já tirei a pinta, bi. Ou melhor, tu tens a mesma pinta de bi. E ao perceber isto, apaguei as dicas que tinha a mandar-te para o caralho e a dizer que és um pau no cu. Foda-se. Logo tu, que atraste no rap porque viste que rap em River separa e no fundo só querias era um amante. Vejo com grandes filosofias a pensar porquê que a vida é assim? Mas não és um pensador iluminista, só pensas com a cabeça da picha. Porque no fundo só querias pimba, pimba, à espera que esse Immanuel cante. Mas hoje é another song, se me vês a nadar sou rápido e ágil, então foca na mensagem. Diogong, com a tua bitch outro tipo de som. Ditongo, dizem que tenho a cabeça na lua, já. Para levantares a minha caneta tens de ter o Armstrong, and I'm strong. Venderam-te como um rei? Mas mesmo que tenhas a croa, sou eu que tenho ouro na cabeça daquele cu da Kid, esconde. Venceste o Kid? Onde? Tu andas a subir rápido, mas hoje cais deste arranha-céus. King Kong! Querem que o King tombe. Mas já percebi, GP. Quiseste vir contra mim, porque contra a lendária eu disse que tinha um grande pênis. Isto é Grand Canyon. Não sou da tua família. Só te vi mostrar como paisagem natural ao filho dar uma grande queda. Que grande merda. Rei armado em superior. Fica lá com o teu manto, esses peritutitos moldamos. Tanta pantes deste rosto no estalar de dedos. Vou pensar que és primo do Thanos a lapidar a minha escrita à beira-mar. A tentar fazer de sal, gemas, outro tipo de perigos mundanos. Já a tua EHS 10 em 1. Porque não pensas só pela tua cabeça e usas a tua bico com manos. Mas que venham eles. É que se o assunto é skill, sou o tópico, o tal, pico, o tal, pico, tá, pico, tarabic. Já vi a tua tarabic. Sou um gajo de polos. Por um lado quero-te matar, por outro estou a tremer, tipo, para, G. Querias rimar assim? Só me vês a cuspir fire, tipo, estou com catom. Quem sai picado, cato. Se a foda esses teus pauzinhos, não estão no teu micado. Hoje nem tocas na xixa. Tipo, te arrependeste dos desenhos que fizeste na pele, ficas sem tato. Minecraft. Não tens construções para o meu bloco, visto o fato e fator de facto. Meto o meu sangue na escrita normal que pensei que o meu texto saia compacto. Hoje quem vai tombar tu é que eu mando trocadilhos enquanto ele troca dildos, então top otário.
Eu estou anos longe de ti, por isso é que contra mim não te vão ver num calendário. Então cresce. Finge que tens Alzheimer e a vitória. Esquece. É que ele não é dos One Direction, mas sabem qual é a direção favorita do GPS? Dread. Tanta letra, parece que sou dos LGBTs. Faço um sonho enquanto furo todo, faço esta MP9 ou MP3. Caguei para o que vocês dizem, eu não falo com NPCs. Eles trabalham por capas na rua, trabalham com porquês. Com o meu talento compro cash e falo do que eu quiser. Skill não falta, não vos devo justificações. Venho para aqui e gosto com a tua sexualidade ou com a tua sexualidade, então que venham essas manifestações. E os com sexualidade frágil? Aviso já, não sou o rap god, então poupa essas vossas crucificações. Já matei as rainhas do norte, agora mata a princesa do sul. Estou-me a cagar para orientações. Ok. Segundo round. Boy, eu e tu temos percursos opostos. Nunca podemos bater de frente. Todas as tuas batalhas são o inverso do que eu procuro no oponente. É tudo ao contrário, cabrão. Como é que te metem contra mim? E é por nisto seres anão que nunca rimarás assim. Não vais pertencer ao pódio nem que te jogues num prédio. Não és forte nem médio. No máximo és o pior do péssimo. Contra mim ele não se ajeita, não trago o que a malta traz. E hoje não aguentas a minha direita, chama-me Carlos Alcaraz. No que toca a construções, sou fenomenal. Digo a qualquer wek que o galeno mata. E no que diz respeito à qualidade, sou intemporal. Podes escolher qualquer dia que o meu rap data. Eu sou farmacêutico, é factual, mas para gozar com isso tens de ter bué de lata. Porque nem abeli comigo no horário laboral, podes aspirar a que o teu rap bata. Dica chata e bué de básica, mas não tens isto no teu ouvido. Se ele não se acalmar, então vou ter que o espalmar até o deixar bem comprimido. Se ele se queixar de dois no corpo, os tropas vão ver se ele está vivo. Mas hoje vais sair daqui morto e eu, em princípio, ativo. A mim vais-me saber a pato, para eles és patinho feio. Quiseste entrar no bate-papo, sais daqui de papinho cheio. A tua rima é podre, tem noção? Ouve-me a declamar a perfeita. Fiz da nocaute a minha profissão e vim levantar a receita. Ouvi falar dos teus pensamentos suicidas, mas queres saber o que eu acho que tu fores? O melhor? E hoje as minhas pantes são tão bem desferidas, quem é que vais saber o que é que são as dores do pior? Achaste que tinhas mais impacto com uma pistola do que com rimas? Então andaste sem norte este tempo todo. Entre estas quatro paredes aqui reparamos que nesta paragem sou eu que te fodo. Se nesta também viés armado não te vou dar trégua. Vou dar-te uma lição tipo professor e fazer-te sentir o que é o peso da régua até que me paguem a peso de ouro. Vinhas com uma pistola na mochila em vez de trazeres as rimas, panhonha. E querias vir dispará-la para a frente em vez de dispará-la para a fronha. Já todos imaginámos isso, mas sabem o que é que era muito a fã? E ao Malabá, apresento o teu novo membro da crew, mais conhecido por Shifu, da Gun. Então o derrotado veio à procura de consagração. Mas nem eles acreditam que consigas, as voltas para casa a chorar. Karma. Querias vir ensinar uma lição, mas como não consegues com rimas, escusas de vir tentar. Dharma! Eu nem sou muito de intrigas, nem costumo estar muito atento, mas hoje vou puxar o cordão. Então aqui o Panisgas, trouxe uma arma para o evento, não revistaram no portão. Andava sempre com as amigas, tenho um mago ao peito, mas este falta-lhe a poção. E se hoje desse para apostar nas equipas, todos diriam o teu maior defeito. E há, sem noção! Tenho, caralho! Olha lá, estás para aí a ameaçar que fazes e acontece e vens falar da Shotman, mas só quando tu vais desentupir o lavatório é que tu limpas o cano. Mas... Este Bartolo contra o Relvas disse: ele nem percebeu a forma como é o universo. Dredd, se era para essa merda, mais valia teres mandada do Yu Tang. Nós não estamos na mesma liga. Eu escrevo uma linha e crio multiversos. E na teoria, basta sacar a minha shot e mostro que é um Big Bang. Aqui o Kid treme. Mas este banana auto-intitula-se poeta. Já, um William Shakespeare. Mas por acaso até és parecido ao William. Mas Shakespeare, isto é fácil, Dredd. Eu tenho coisas de ir para o Discord dos meus tropas com essas conversas. Ah, o Shifu nem tem hipótese. Brada, não é por teres uma ganda lata que te conservas? Não vi aqui com merdas. Mas sabes qual é a semelhança entre ti? Um zombi e a porta do submundo?
É que ambos precisam de cérebros. O objetivo nesta vida é ser alunos para aprendermos a ser a luz. A sério, foge. Estão a foder este gajo sem ele querer, tipo, estão a ver assédio hoje. Metem-me contra um boneco da Netflix quando eu sou um assassino em série, bros. Disseste-me ias ganhar fácil, mas não estás nas tuas lives do FIFA onde podes escolher a dificuldade, escórias, táticas. Quando eu estou na minha biblioteca, não faças muito barulho, senão facilmente leva à secção de histórias trágicas. Isto é só lástimas. Vais-te ver ao espelho? Olho negro. Tipo que à tua frente tens um panda a ver. Antes era battle rap. Agora parece que é a casa dos segredos que a gente anda a ver. Hoje em dia nas battles avalia-se caráter. Tipo, o que é que anda a ver? Estou-me a cagar se és melhor pessoa. O que importa é que no final viras cadáver. Mas ouvi dizer que eras farmacêutico. Então fui buscar estes comprimidos a uma farmácia do Algarve, vê lá se conheces. Isto aqui, não é? Agora o boi vem com flor. É sem água mesmo. Não é nada. Se tivesse mais só um. Tem prescrição? Não. Quem é que passou? Foi o gajo que me deu a arma, passou uma prescrição. Bora, bora. És uma pedra no meu sapato, normal que vires pedra da calçada, cacetada. Pata a falar nas redes sociais. Foi só falar pão e caçada, caçados. Dizem cospe e fire. Isso para mim é só puff, puff. Que venham esses pesos pesados, eu sou tough, tough. Sempre com o mesmo flow cansado. Ainda estás preso tipo o Eddie com as handcuffs. Nem te percebes. Mas o people adormece quando pegas no microfone tipo um jigglypuff. Metem-me este obstáculo e não é que passo, o é que está-se. Está a sentir a pressão alta, não é potássio. Parece que não é difícil quando faço, mas sou eu que torno fácil. Não sabes juntar palavras, como é que dizes que percebes de frases? Top 4 a fazer trocadilhos. Se quiseres ir à lua, anda. Ainda falam em chupapilismo? Foda-se, reverse. Isto é que são faces. Estou numa trajetória crescente. Já a tua cabeça está cheia e nova. Que o teu talento é minguante. Isto é que são faces. Traços o que traços, são pedaços no que dás, no que estás maluco. Não escreves assim, nem copiaços. Mas para um gajo começou a rimar ontem até cospe bem. O El Gafos, falas muito, acabas no céu, parvo. Se a foda-se teu, El Garvos, levas é um El Grave. É bom que ele grave. É que andas armado em expert do rap quando eu tenho uma bagagem e tu tens uma malinha. Mas Galeno, vê se captas a mensagem. É que tens o nome do extremo e não fazes bem uma linha. Pá, mas ainda não estou a rimar com o melhor rapper da tua, Gabriel. Não estás, não estás. Toma este. Toma este aqui. É, mais um mano. Vamos lá ver se isto funciona. Isso funciona. Fecham mais? Hã? Sabes o que é life? Faça um barulho, bora, bora, bora. Sabes o que é life? Sabes o quê? Viver como um eletrão porque estás sempre a pensar de forma negativa e a aguentar sempre muita carga, sabes o quê? Com 12 anos, gozarem contigo na escola por não teres dinheiro e vestires roupa que ainda hoje em dia te fica larga, sabes o quê? Entras numa farmácia e dizeres: olá, boa tarde. Precisava de comprimidos para o álcool. Quando o que estás a pensar na verdade é que és comprimidos para não acordar mais, sabes o quê? Queres acabar contigo enquanto a vida te diz stop? Sentido proibido. Mas como tu te sentes um peão, tu já nem vês os sinais, sabes o quê? Levar a facada da pessoa que sempre... Levar a facada da pessoa que sempre esperei honestidade, só que nesta idade já nem reconheço a pessoa que tanto amei, sabes o quê? Tomar 50 comprimidos para ir ver o rosto do tão famoso pai, mas acordas 24 horas depois no hospital com lágrimas no rosto da tua mãe, sabes o quê? A tua psiquiatra passar-te montes de comprimidos para o álcool, porque não percebe quando dizes que a tua Ed só pensa em bar, sabes o quê? Esse... Ah, do que... Não, já está, já está, já está. Saís do coma, dizerem que não sabem como acordaste, mas o que acordaste é que na semana seguinte ias contra o MK, porque achas que a nova escola é só pen sem bar, sabes o quê? Não sabes nada, boy. E se mostrei as minhas fragilidades, é a mensagem para quem vai ter ou já tem uma vida parecida. É que vocês fazem vida a vender droga, mas nós é que temos de viver esta droga de vida. Então se a foda-se não se identificarem com esta vida e acharem que o Galeno me deu uma tareia. Vocês com as rimas tentam dar body bags. Eu com as minhas quero menos body bags na plateia. Mas ei, já viram como rap é união?
Um lado temos um farmacêutico, o outro um que devorava antidepressivos. Um que devorava antidepressivos. Do outro, um rapper com rimas e métricas. Do outro temos um que morre num cipher com o possessivo. Verdade. De um lado, um gajo que manda áudios a chorar por mulheres. Do outro, um que chora pelas mulheres não ouvirem os dele. De um lado, um gajo que toda a gente diz que sabe mandar trocadilhos. Do outro, um que está no top 4 do Filipe Manel. Mas, espera lá. Curioso que era isto, não é? Já, já, já. Mais um compromisso. É um carnaval, é tudo. É, ui. Olha lá. Vim te enterrar com o teu último adversário. Espera, espera. Só outra coisa. Reverso. Parece que não me vais desbloquear para gozar comigo. Que é uma pena. Que eu estava a adorar as tuas opiniões super inteligentes. Mas olha, quando tiveres tempo, pá, dá uma florzinha na campa do teu amigo, está bem? Pronto, é a vida. Quer dizer, neste caso é a morte, mas sim. Tipo... E olha, e outra coisa. As melhoras, pá. E tu? Foi uma tragédia. À próxima não cantes de galo. Galeno. E antes de dizeres que alguém não é capaz, lembra-te. Só ganhaste ao relvas. Neste momento estás no mesmo nível que o Vaz. Rest in peace. Olha aí pessoal, faz barulho, grande arraba! Não, let's go! Galeno! Olha aí, olha aí, olha aí! Olha aí, olha aí! Ok. E se viesse? Rimar! E se eu viesse rimar assim? Gonçalim, Gonçalim! Foda-se! Vim trocar-te as voltas e desfazer o sapo cocas em cacos. Cortar-te as cordas e quiçá meter as sobras em sacos. Já todos vimos que ele tem um timbre diferente. Mas eu não vou ser gozão com o moça mua. Mas tu desencaminhavas toda a gente se a voz da razão fosse a tua. Pelos teus áudios a chorar, senti que não geres bem os sentimentos e a emoção. Eu não sei se ele está sempre a constipar, mas já vi que não lida bem com gestão. Com essa voz não dizes nada de jeito, não deixes para esperto, cabrão. E o que tu cospes não são rimas, isso é espeturação. Vim ser exímio no extermínio, quero que saias e te levem. Inconfundível, imbatível, nem os maias me descrevem. Já todos vimos que essa entrega é deprimente, o que só comprova. Te gabas, sem talento. E como é que queres mandar algo decente? Cá para fora, quando falas, tão para dentro. Nem te enxergas, cá para nós o teu rap não tem mensagem. És o merdas com essa voz, nem belias bem na dobragem. Tem coragem, sai da sala, não venhas falar alto pi, que até um terapeuta da fala falaria mal de ti. Não és craque. Não és craque, nem insano, és fraco, não me engano. Meteram-me a batalhar com o fosso do mediano. Neste jogo não vi comando, te dou-te um big man. E estou aqui para esmagar o teu polvo raquidiano. O teu skill, nem a nível musical, nem visual, nunca vais ter um álbum decente. O meu é exponencial, sem igual, não tens o meu cálculo de mente. Os teus versos, não é aparente, são maus. Como é que vais mandá-los para a gente? Eu estou a passar-te à frente nos rounds, eu estou a passar os teus rounds à frente. Neste ringue não vale pena e se toca em tal tema, mato-te e volto intacto. Boy, este tropa mal gema, eu vim pôr-lhe uma algema, veremos se absorve o impacto. Ele acha que por vichelas vai deixar tudo gelas, mas é o menor listado. Daqui ninguém tem o meu porte, estás a ver que eu venho forte, preciso de or listado. Depois pesquisem, ah. Boy, não sei se chegaram a ouvir, e se não, fizeram muito bem, mas eu vou dar-vos os highlights do som Beef, que ele meteu na net há um ano e meio. Ouça. Rimas douradinhas e não sudei iglu. Queres problemas, anda, aproximas, é. Elas a grasnar como uma sigo.
Tu és o MC Ovelha, a tua rima é mé. Foda-se, boy. Foda-se, boy. Foda-se, como é que achaste que isto ia soar? Não viste logo que era algo básico? Ele é de Chelas, mas o Sam não chama para gravar. Tinha que mudar o nome do spot para Quarto Trágico. Tu não tens rodagem para mim, vês-te com a realidade bem turva. E se achas que me ganhas assim, hoje és apanhado na curva. Nem em battles, nem numa faixa, nunca ninguém te dá props. E se achas que rimas fora da caixa, então hoje encosta a boxe. E fala-se muito da falta de qualidade dos nomes da nova vaga, mas esquecem-se todos precisaram de amadurecimento. Queixam-se que andam sempre os mesmos carros na estrada, mas surge um bote novo e querem deixá-lo no estacionamento. O Wilson era podre, o Zana primeira era péssimo. O Reverse só rimava com brancas e o Burns comparado com hoje, nem um décimo. Isto é para aconselhar e os que falam muito, a olharem para o que são. E a verem que nos novos nomes também há margem de progressão. O tempo vai encarregar-se da seleção. Não é preciso raspanetes parentais. E tenham cuidado porque qualquer dia são os filhos a bater nos pais. Dá-lhe, caralho! Vamos aí! Liga no caos! Vamos agora!